de Schaffhausen. E é verdade, é já dia 19 que eu e a Maria Portuguesa vamos estar em Schaffhausen para uma linda festa portuguesa. Vai ser bom demais, galera.
É pena andar à semana, minha senhora. Ai, está só a rir, por favor. Sim, pois, fazia falta uma enfermeira, mas quem dava a injeção era eu. Thank you.
Porte-se bem! Déjame mucho. ¿Qué? ¿Funeral? ¿Funeral? ¿Funaná? Sí, funaná. Thank you.
se matar. As coisas que você me diz me levam a andar. Com medo das letras, tão longe do fim. A vida dividida, um fundo do prazer, um amor e poder. Sapatos e sapatões, gastos até aos cordões. Vamos lá ver como é que é. E vá mais!